estamos no Centro Espírita Altemo Panfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. Aqui na nossa horta, colhendo as nossas batatas. O Roger aqui até já lavou elas, né, meu filho? E aqui, ó, o que, que vai plantar agora? Alface. Pronto. Já foi batata, agora alface, com a orientação do nosso voluntário agrônomo, que está estudando agronomia, Vitor. Olha a mensagem do Dr. Herman para hoje, né? É muito importante que, nas lutas de cada dia, diante dos problemas que avassalam alguns espíritos, a pessoa nunca se esqueça da paternidade divina. É demais importante que nos lembremos do Pai como Pai e não como um ser distante. Deus nos provê. Hoje iremos almoçar as batatas que nós plantamos. Então, plante a paz para colher a paz. Plante o bem-estar. Entenda Deus como esse Pai amoroso que nos dá a oportunidade de reencarnar para nesta reencarnação fazermos diferente. Vamos semear o bem. Vamos semear a paz. E juntos mudamos o mundo. Junte-se a nós para fazer uma grande plantação do bem e muita paz.